Há 18 anos foi criada a RBMA, a Reserva da Biosfera da Mata Atlântica. A Reserva da Biosfera está cada vez mais um organismo vivo que tem não só corpo, quer dizer, uma área geográfica muito especial, por sinal, é com as áreas mais, algumas das paisagens mais belas do Brasil, riqueza em termos de biodiversidade, de águas, de cultura, quer dizer, então, na verdade, nós temos uma área, um território que é fantástico, a gente sabe que a gente tem a chance, né, uma grande oportunidade de estar trabalhando pela conservação e desenvolvimento dessa área, é uma coisa muito especial. Há 5 séculos, o bioma é ocupado de maneira predatória, restando pouco mais de 7% da cobertura original. A Mata Atlântica abriga mais de 130 milhões de brasileiros, cerca de 70% do PIB nacional e a maioria dos agricultores familiares do país. São muitas e variadas histórias sobre esta degradação, detalhando como se deu a perda de cerca de 90% da vegetação original. Basta pensar na árvore símbolo do país. Foram levadas para a Europa, principalmente, mais de 70 milhões de árvores do pau-brasil. Era a orientação do mercado: explorar a madeira e ocupar com algo diferente da floresta. Os tempos mudaram. O tempo mudou. O mercado ouve a sociedade. Pretende-se restaurar, chegar a quase 30% do bioma original, não envolvendo as áreas ocupadas em definitivo por cidades, indústrias, campos agrícolas. A floresta com alta biodiversidade atrai pelo seu potencial não madeireiro, pelo turismo e pelos serviços ambientais que presta à sociedade. É o uso da floresta como justificativa para a sua própria manutenção. É o grande campo de atuação da agricultura familiar sustentável. É o campo da inovação científica e tecnológica. É o campo das parcerias. É o mercado como instrumento de conservação. O programa Mercado Mata Atlântica é um dos tantos programas que a gente tem aqui desenvolvidos dentro da Reserva da Biosfera da Mata Atlântica. A ideia do programa é dar suporte para as ações de desenvolvimento sustentável, junto com o Programa de Turismo Sustentável e com outras ações nessa linha. E a intenção básica é inverter o raciocínio que dominou esses quase 500 anos aí de ocupação do bioma, que é tentar ter instrumentos de mercado e desenvolver isso junto com produtores, junto com governos, com ONGs, com empresas, com consumidores, instrumentos que promovam a conservação do bioma através de mercado. Visa, por um lado, apoiar a produção sustentável e, por outro, conectar via consumo sustentável, né, essa produção do artesanato, do mel de nativas, da agricultura orgânica, da agrofloresta, etc., com os mercados que cada vez mais se ampliam, né, são mercados responsáveis, que buscam produtos produzidos de uma maneira sustentável e com prioridade para a questão também de justiça social, de um comércio justo, em especial com as comunidades que vivem na Mata Atlântica.